No vídeo de hoje, eu vou trollar todos os meus amigos. Como vocês podem ver, alguns deles já fizeram casas e outros estão fazendo. E outros estão até trabalhando em melhorar a casa deles. É a hora perfeita para trollar todos eles. Aliás, essa é minha casinha que eu fiz nos episódios passados. Se você não viu, passa aí para ver que tá da hora. Agora vamos falar sobre a nossa trollagem. Vou utilizar neve fofa, a mesma que tem nessas montanhas aqui de casa. Pra quem não sabe, a neve fofa é um bloco que quando você pisa nele, você fica com frio, congelado e você afunda. Mais ou menos assim. Aqui em cima temos uma neve fofa e embaixo uma neve normal. É extremamente parecido e nem dá pra perceber. O rolê é, se eu pisar na neve fofa, eu afundo e eu fico com um pouquinho de frio, ao ponto de eu tremer, congelar e levar dano. E é com essa mecânica que eu vou fazer nossa trollagem. Mas antes, já que tá uma noite muito bonita, um pôr de sol lindo, vamos tirar uma print e postar aqui com a hashtag Irmandade. E vamos mimir. Aliás, pra você que não me conhece, oi, eu sou o Lajota e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Irmandade 2. Tá bom, agora que já tá tudo mais certinho, já estamos aqui em casa feliz, maravilha. Notamos que tem uma casa de cobre. Eu acho que é a casa do Pedro, que tem que ter certeza. Tem a casa do Deletinho. O Bruninho tá fazendo a dele ainda. Tem uma casa na árvore do menino Pupu. E tem uma farmzinha de vaca dele. Eu fiquei um dia fora e já fizeram tanta coisa. Eu tenho que fazer algumas coisinhas também, né, gente? Vamos fazer bastante coisa. E tem a... aquilo, que é do Pedrux. Tá, vamos começar vendo o que que é aquilo. Deixa eu só chamar o Pedrux aqui, galera. E o melhor jeito de chamar o Pedrux é falando o nome dele 3 vezes. Então, YouTube. Oi, mano. YouTube. Fala, cara. Você quebrou você mesmo. Pera, eu tô mais alto que você. Ah, tá, tô no carpete. Oi, YouTube! Fala aí, mano. O que você quer, velho? Você me invocou aqui. Tá. Seguinte, YouTube Pedrux. Eu te chamei porque... tobogã? Interrogação? Ô, você viu meu tobogã, velho? Tá maneiro, não tá, mano? Eu quero... Tua capa é do Among Us. Eu quero ir no tobogã. Vamos lá no tobogã, velho. Primeiro a gente tem que dormir, né? Tá ficando de noite. É perigoso ir à noite. Que vai que a gente tropica e cai lá embaixo, mano. É, ia dar ruim, né? Ó, pra falar nisso, sumiu aquela as árvores que tinham plantado na sua casa, né? Você que tirou? Então, eu tirei, aí o Delete, ele veio da migué pra cima de mim, né? Fala, como tipo assim, da migué? Ah, ué, porque eu plantei na casa dele, né? Ah, tu plantou um bug na casa dele? Mas por quê? Ué, porque foi ele que plantou na minha. Ok, ok. E daí ele falou com você e que deu o quê? É, aí ele falou comigo, tipo assim, ah, não sei o quê, foi... quem foi que plantou e tal, plantou na sua também. Aí eu sei que eu menti pra ele não suspeitar de mim que eu plantei de volta, mas aí ele sabe que foi ele mesmo, e aí eu só falei só que foi o Bruninho. Mas ele plantou na casa do Bruninho daí? Aí eu não sei. Mas se bem que o Bruninho tá fazendo a casa ainda, né? Então. Cara, ia ser legal, né? Enfim, tobogã? Tobogã, vamos lá. Cara, você pode ver que a escadaria não é das melhores. Eu preciso levar algum item pro tobogã ou não? Então, precisa de barco, é o mais importante, né? Eu acabei de ver que eu não tenho no inventário. Vou pegar barco pra gente. Bom, eu não tenho barco. Ó, a gente só precisa de um, né? Já que dá pra dividir o barco, chega mais. Tá, fechou. Então, pra usar essa escada levemente segura, né? Não, essa escada aqui totalmente segura, mano. Se alguém quebrar aqui, a gente tá 100% safe. Não vamos morrer. MLG, tu já morreu aqui na série? Muitas vezes. Cara, eu ainda não falei isso, não, mas acho que não. Deletinho caiu pra fora do mundo. Como? Eu sei lá. Eu nem me preocupo em entender mais, né? Ironicamente, eu tô falando desse assunto bem agora, né? Então, ó, aí você pode ver que temos um segundo elevador. Cara, que falta de vontade, Pedrux. Não, não é falta de vontade, eu tava arrumando certinho. Tu fez de cobblestone, mano. Quando a gente for pro Nether, não vai ter mais isso aqui. Eu vou usar o elevador de bolha, é mais fácil. Tá, tobogã. Olha só, vem aqui, monta em cima aqui do tobogã. E você quer a viagem rápida ou lenta? Ambas. Ambas, tá bom. Então vamos primeiro a viagem lenta, ó. Rápida, quero rápida, quero rápida. Oh, agora sim, agora sim. Curtiu, curtiu? Cara, mas por que um tobogã? Por que não um tobogã LGGJ? Vai, sobe aí, Pedrux. Tá, agora vai lá pra baixo, que é o único jeito de descer realmente é só caindo lá embaixo, mano. Cara, achei muito aleatório, mas eu gostei, sinceramente. Mano, tobogã. Eu quero fazer um monte de coisa aqui na vila, velho. Já se prepare. Cara, eu acho que você devia fazer uma montanha russa dentro da casa do Delete. Dentro da casa do Delete? Acho que não ia dar problema, né? Cara, isso é genial. Tá bom, me chama então. Imagina, daqui, aí eu vou começo, faço um monte de percurso em volta da casa do Delete ali, tudo com carrinho e trilho, e aí eu te chamo, e aí a gente vai e chama ele também, e ele vai falar assim... Cara, ele nunca vai te perdoar. Que porcaria é essa, mano? Ele literalmente nunca vai te perdoar, cara. Eu vou fazer isso, ele já valeu pela ideia. É, bizonho. Tá, YouTube, tchau. Tchau. Foi muito estranho, mas foi legal. Aliás, vocês comentaram muito num vídeo, uma coisinha aqui, peraí. Tá bom, teve muitos comentários, igual esse que teve mais de 1000 curtidas, que é falando pra eu pegar o diamante que eu deixei pra trás no vídeo. Qual diamante? Tá, eu vou ver, calma aí. Nossa, não tenho nem computador aqui em casa. Tá bom, vai, vamos assistir aqui na minha grade. Eu vi, ó, bem aqui em cima. Tá, eu acho que eu sei onde que é lá. Talvez, não sei, pera.
cara. Tocha na mão, item de exploração. Tá, vamos. Tá, o primeiro passo é descer a caverna, né? Tá, eu não lembro exatamente onde é, mas eu sei que tem que descer aqui. Então, deixa eu tirar a tocha da mão. Deixa eu jogar uma tochinha ali pra ter luz, né? Vamos descer lá. Ó, gente, seguinte. Eu dei uma voltada lá no vídeo e eu vi que eu mostrei as coordenadas em algum momento. As coordenadas que eu mostrei são essas. 316, 44, 12. Eu tô um pouquinho longe delas. Mas... dá pra tentar ir. Tá, a parte boa é que eu sei que é pra lá. Ó, dessa caverna aqui eu lembro. A gente fez até assim, ó, pra descer. E sem querer eu olhei pro Enderman. E agora? Mano, eu sou muito pro player. Editor, não corta esse take nenhum, mano. Eu tomei um único hit pro Enderman sem botar água e só colocando bloco, mano. Foi muito pro player isso, de verdade. Vai lembrar que minha armadura é horrível. Eu morreria muito fácil pra ele. Cara, eu joguei muito, meu Deus. Bom, de qualquer forma, é pra lá que nós temos que ir. Ó, lula brilhante. Bom, agora é pra cá. Então, pra ficar mais rápido, eu vou ir cavando. Eu acho que vai ser mais prático. Ó, agora é só cavar reto pra cá que vai dar tudo certo. Pra facilitar minha vida, na real, eu vou até cavar um de altura, ó. Assim, ó. Vai ficar mais rápido. Ó, gente, chegamos aqui na caverna que eu tava. Na teoria, é só descer por aqui e lá no fundo vai estar o diamante que a gente deixou, lembra? Imagina alguém veio e pegou já. Ah, tá aqui, ó. Tinha mais 7 diamantes. Muito obrigado a vocês que comentaram. Meu Deus do céu. Eu consegui 7 diamantes literalmente graças a vocês. Se não fosse vocês, eu não ia ter conseguido literalmente nenhum. Bom, que tal assim então? Já que o povo inteiro do servidor começou a usar camisa de time, vamos fazer o seguinte. Já viram aquele meme de deu tudo errado e foi jogar no Vasco? Deu tudo errado pro Lajota, ele foi jogar no Vasco. Se esse vídeo chegar a 1000 comentários, eu vou botar uma skin do Vasco. Medo, simplesmente medo. Enfim, vamos voltar pra casa. E bom, agora que a gente já fez a mineração, já fez tudo que a gente podia fazer, tá na hora da gente trollar nossos amigos. E isso vai ser muito legal. Bom, o que eu preciso basicamente é de muita neve fofa. E bom, como eu vou mexer com neve fofa e minha botinha de couro quebrou, vou fazer mais uma botinha de couro. Boa. Na real, se marcar, eu devo ter um corante roxo aqui no meu baú. Ah, tem não, gastei todos, mas tudo bem. O que eu preciso é reunir todos os ferros que eu tiver. É só isso que eu tenho? Pô, 13 é um número bom, mas pra ferro não, é pouquíssimo. Vamos guardar esses ferrinhos aqui. Vamos sair buscar mais. Então, já que a gente já tem tudo, vamos lá minerar. Bora! Ó, gente, se eu não me engano, tem grandes chances de nesses blocos de tufo aqui ter umas veias de ferro. Vou dar uma quebradinha aqui só pra testar. Vai que eu acho, né? Eu ainda não parei e estudei isso aqui, tipo assim, pra entender como que funciona. Mas não custa tentar, eu acho, né? É, só que eu acho que eu não tive sorte dessa vez. Gente, eu tava pegando aqui meus ferrinhos e eu meio que eu achei... Agora não tá mostrando aqui. Diamante. Parece que vocês vão ver. Gente, eu juro que eu achei. Vocês acreditam em mim, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Não falei? Ha! Diamante. GG. Vamos pegar o meu ferro. Gente, olha aquilo ali. Roxo. A cor mais linda do universo e brilhante. Tcharará. Opa, ferro. Calma aí, gente. Calma aí. É meu ferro, sai! Tá preso, e aí, ô, babão? Trapado, XD. Tira print dele trapado aí, posta com a hashtag Irmandade aí, quero ver. E ó, pela primeira vez ele deixou ametista. Cara, na real, eu tô bem felizão com isso. Pra ser bem sincero, eu tô bem feliz. Bom, vamos pegar um pouco de bloco de calcita aqui, que vai ser bem bom pra gente. Eu sei que se eu quebrar os clusters da ametista, ela vai parar de nascer. Eu tenho ciência disso. Mas eu quero quebrar porque sim, que eu não quero ter que voltar aqui mais. E vamos quebrar todos esses blocos, porque eles podem ter muita utilidade pra nós. Por exemplo, eu quero fazer uma luneta pra poder espionar a galera, que é legal. Mas tem mais coisas que eu quero fazer. A parte boa é que vai ajudar pra caramba ter esse negócio de ametista aqui. Tá, pegamos tudo. Agora é só a gente esquentar os ferros e partir pra nossa trollagem. Aliás, então, já que eu tô tão pertinho assim de vocês, vamos pra casa. É, mais ou menos assim. Agora a gente só precisa esquentar nossos ferros, que já tá pronto. Vamos esquentar esse restinho aqui. A gente não vai usar, mas é sempre bom, né? A parte boa é que já tem umas botas de couro. Então agora a gente vem aqui. Vamos fazer 13 baldes, porque é 13 mesmo. Vamos sempre pegar umas neve fofa, mas... por mais que seja lua cheia, tá meio escuro. Na real, não. Eu me recuso a dormir numa lua cheia. A lua cheia é muito bonita pra dormir. Eu vou pegar neve fofa mesmo tanto de noite. Eu não vou dormir na lua cheia. Eu me recuso. Porém, contudo, todavia, em respeito à nossa base, que é linda, eu vou pegar neve fofa lá de longe. Então, vamos pra lá agora, que vai demorar um pouquinho, mas nós chega lá. Às vezes vale a pena a gente ter pela base do Pedrux, né? Ah, vamos por aqui, por que não? Vai. Por falar nisso, né, eu percebi que o povo tem, todo mundo tem um cavalo, né? Eu preciso arrumar um cavalo pra mim. Porém, eu queria ter um cavalo totalmente preto ou totalmente branco. Eu acho tão bonitinho.
Só que tem que achar, né? Aí que entra a parte difícil. Ó, vamos pegar daquela montanha ali que é bem longe, não vai estragar nada. Emelio já! Yo! Mais um. Yo! Yo! Sobre a lava agora. Yo! Nossa, esse MLG foi horrível. Foi MLG de 2 blocos de altura. Eu gritei yo ainda. Que desrespeito, né? Ó, abelhinha. Algumas flores bonitas que eu vou pegar no futuro. Cara, essa geração de mundo da 1.18 tá de maneira. Eu tô feliz com o resultado. Me digam vocês aí o que vocês acham. Eu não parei pra perguntar ainda pra vocês o que vocês acharam, né? Caraca, olha que lugar legal. Eu acho a opinião de vocês muito importante. Por causa que, pelo que eu percebi, tipo, de um tempo pra cá, todos vocês, tipo, não todos, né? Mas grande parte de vocês tem muito em comum comigo. Muitos de vocês, tipo, gostam das mesmas coisas que eu e tudo mais. Então, eu acho que provavelmente vocês vão gostar. Tanto quanto eu, né? Mas eu gostaria de ouvir a opinião de vocês. Acho que é importante pra mim, sabe? Ai, que legal. Tá, agora tem que achar a neve fofa. Cara, se bem que eu vim tão longe, né? Pra pegar 13 baldes só. Eu fui meio tongo, né? Ó, ali tem neve. Aqui tem neve fofa, boa. Ah, se bem que 13 já é uma quantia boa, né? Será que tem alguma... Vou pegar aquela árvore pra fazer mais balde. Pera aí. Aí, foi. Como vocês viram, pegamos algumas madeirinhas, faz uma crafting table aqui, tudo mais, bonitox. E vamos fazer o resto dos nossos ferritos em Barley. Deu só 8 baldes, mas, pra ser sincero, é metade do que eu tinha. Se eu tinha 13, 8 mais 8 é 16, é um pouco mais ainda. Então, cara, vai dar uma adiantada no processo. E ó, mais neve fofa aqui, boa. Agora, eita, preula. Peraí, dá pra subir a neve fofa? Não sabia dessa. Ó, dá pra subir a neve fofa. Mas sem a bota, dá pra subir a neve fofa? Não, não dá. Ó, informação interessante, né? Ó, isso aí é legal de saber. Enfim, como vocês podem ver aqui, é uma longa jornada até a nossa casa. Mas, vamos lá. Olha a abelhinha ali, que fofa, vocês estão vendo? Gente, sabe um fato curioso? Tá vendo essa vista que vocês estão tendo de mim exatamente agora? Eu tô vendo a mesma vista. Eu tô tendo que controlar uma personagem daqui, então... Tive uma grande chance de só cair num buracão ou numa ravina. Olha a minha vida como que tá só de fazer isso aqui. Foi arriscado, mas foi interessante. Mas em algumas situações, como tipo passar esse vale bonitinho aqui, pode funcionar melhor, olha só. Fica legal, vai falar que não, vai. Enfim, vamos pra casa que eu quero chegar vivo lá de preferência. Prontinho. Tô em casa, esquentei umas batatitas e avistei o menino Pô ali. Eu falei pra ele bem assim, tu tá ocupado? Aí ele falou, tô gravando meu vídeo. Eu falei assim, é pra quando? Dele, pra amanhã. Eu falei assim, tu topa gravar um takezinho comigo? Dele, pode ser. Eu falei, não sai da sua casa, eu já te chamo. Vamos fazer ele ser cobaia da nossa trollagem. Por que não? Daí, se ele cair e funcionar bem, já é um bom parâmetro, né? Eu acredito. Eu vou inverter a parte dele pra cá, dele não vai perceber. Agora, se ele vai cair nisso aqui, eu nem imagino, tá? Acho que já tá pronto o primeiro teste da trollagem. Apu! Meu Deus. O que foi? Tá gravando? Tô. O que que tem? Vem trabalhar, desce, vamos. Pera aí. Calma, venha, calma. Venha. Temos trabalhos a fazer. Ah, não, mano. LG, não, por que tu quebrou? Dá trabalho pegar. Que é isso, mano? Toma essa terra aí, ó. É isso, Apu. Você foi convidado ao caos. Que caos o quê? Sai daqui, velho. Qual era a sua intenção com isso? Exatamente essa. Ah, mano, sai daí. Deixa eu trabalhar em paz, mano. Qual foi, LG? Tchau. Mano, o pior é que eu ouvi um barulhinho de bloco quebrando, eu olhei pro lado e pensei, ué, o que tá acontecendo? Na real, ó, Apu, aqui na janela. Oi. Na janela. Não, não vou descer, não. Não, aqui, ó, tô aqui. Ah, o que você quer, LG? É melhor que esse bagulho, eu vou fazer um pra mim. Pera, fica aí, não se mexe. Pô, é o seguinte, sem se mexer, você vai dropar um cobre esquentado nessa escada aí, tá bom? Vai, pra agora. Alcanço, eu não alcanço, LG, não tem como. Pera aí, deixa eu fazer uma parada aqui. Apu, sem se mexer, ele tá jogando, você tá usando água. Calma, eu vou conseguir, tá. Calma. Tá. Sem me mexer. Não sei se eu fiquei feliz ou me arrependo. Eu tive que quebrar todo o meu carpete aqui em cima, mas eu consegui. Tá bom, agora sem se mexer, assim, volta pra aquela parte lá. Volta pra aquele lugar lá sem se mexer, tá bom? Ah, tô aqui já tô aqui. Calma aí. Aí, pronto. Agora sim. Mano, você tá usando meio errado, velho. Você não tá botando no olho, tem que colocar no olho, não na sobrancelha, LG. Ó, tu para, tá bom? Cada um é do jeito que pode ser, tá? Não, mas... Olha a técnica que eu usei pra me movimentar, olha aí, usa a luneta. Olha só. Meu Deus, que situação triste. Tá, não, pera, ó, Apu, eu te chamei pra um motivo bom. Tá, conta. Gente, agora vocês vão ver o como o Apu é uma pessoa suja. Percebam o como o Apu é sujo. Apu, quer fazer maldade com os outros? Não. Tem neve fofa? Não. É no delete? Não. Só se tu falar que eu não sou sujo. Gente, Apu não é sujo, não. Bora, eu topo, vambora. É logo um imundo, olha isso, que vendido.
Deixa eu só sair pro lado aqui. Vai, cola aí, Fu. Cola aí, cola aí. Tem neve, Fufa, não. Vambora, vambora. O que você pensou em fazer? Seguinte, Fu. Não sei se você tá ligado, mas o menino Delete tá literalmente a moto em pão. Vai ficar na base dele, que ele tá com uma farm louca lá. Meu plano é fazer o seguinte: pegar a neve fofa, arrancar o chão da casa dele e colocar uma camada inteira de neve fofa. Aí quando ele entrar na casa dele, vai cair. Mano, mas será que ele. Pera, calma. Você vai botar. Não, vamos lá. Me mostra. Me... Tá, deixa eu entender melhor. Averiguar terreno, averiguar terreno. Câmera cinematográfica, pô. Câmera cinematográfica. Ah, você tá usando aquele negócio? Tô. Ainda tô meio perdido, mas tô usando. LG. Ele tá realmente aí ficar ali, mano. Ó, cadê? Ah, ele tá ali. Tá ali. Oi, será que ele tá aí ficar mesmo, mano? Cara, tá. Pior que tá, porque, ó, agora ele não tá. Porque se você apertar tab, o nome dele tá branco, né? Significa que ele não tá ausente. Porém, até agora ele tava. O que eu acho que aconteceu é que ele saiu, veio ver o resultado da farm e voltou pra ficar e ficar. Porque o Delete não ia ficar daquele jeito ali parado. Você conhece ele, né? É, não faz sentido, né? Ele tá ali parado. É, então vamos averiguar a outra parte do terreno. Vem, vem. Vambora. Tá, ó, sem fazer barulho, pô. Bom, ó, eu acho que não tem o porquê a gente arrancar a casa toda. Pelo menos essa entrada aqui, eu acho que é o necessário, porque ele sobra tempo pra ter com outras pessoas. Mano, sabe que eu tive uma ideia, LG? Sabe que ia ser muito legal se a gente colocasse... Peraí, ou você quer fazer a versão light da sua trollagem ou a versão mais hardcore? DP, o meu plano é que a pessoa fique em choque, mas que ela não perca os itens, não sofra consequências, entendeu? Porque, mano, dava pra gente colocar uma teia de aranha embaixo. Bom, com a teia de aranha ela ia ficar presa, mas não ia acontecer nada. Ela não ia conseguir sair, velho. Não, aí foi falar quebra com a mão, daí tá de boas. Não, bota a teia, ela vai ficar... verdade, né? É, não dá não, não adianta. Melhor. É. O meu plano era o seguinte, fazer o quê, ó? Fazer assim, aí, assim. Vai, LG, eu tô na porta da casa dele, mano. Vai, entra aí de cobaia, vai. Ó, entrou, caiu. E quando você cai, você fica preso dentro do bloco e daí você fica meio estranho, né? Deixa eu descer. Como eu saí, LG? Me tira daqui, né? É, então, normalmente a pessoa vai ficar em choque. Daí, se você tiver uma botinha de couro, você só segura o espaço e pula. No seu caso, deixa eu tirar aí pra você, né? Você podia ter quebrado o bloco da frente, mas tudo bem, né? É, você podia quebrar daí o negócio sem querer, né? Aí, ó, mas eu reparei, ô LG, eu reparei que da porta dá pra ver que tá branco, mano. Talvez, se ele não tiver muito distraído, ele vai cair. Então, eu acho que na hora que ele vai entrar de boa assim já. É verdade, né? Ó, mas talvez dá pra você tirar isso aqui, mano. Ó, dá pra tirar esse último, né? Vamos tirar esse último aqui. Quer ver eu subir sem botar no bloco? Ah, meu Deus. Tá, vamos achar um baú dele aqui. Ó, esse baú já tem terra, então vou colocar terra aqui, só pra ele não perder a terrinha dele. Pô, coloquei a madeira também. É, bom, tem entrada aqui de trás, mas eu acho impossível ele entrar nela, então eu acho que tá concluindo essa parte da trollagem. Mano, perfeito, velho. É, pena que a irmandade não é só o Deletinho, né? Vamos fazer mais. Mano, você vai fazer com todo mundo. Sim, eu já fiz com você essa foto, você pula a janela. Não tem vidro. Quer saber, Apu? Você me deu uma ideia. Vem cá, ó, vem cá. Tem o Pelux aqui, mano. Apu! Você vai botar na frente dele. Mano, ele vai descobrir, LG. Ele vai ouvir, mano. Não vai não. Você acha que ele vai ficar parado no computador sem ouvir nada? Ele não tá no computador mesmo, cara. Cara, vai dar bom. Não, e é verdade. Tipo assim, ele, com certeza não tá, porque senão ele ouviu os mob aqui. Tá mó barulheira de mob, velho. É, se ele tiver, ele tirou o som do computador do jogo. Por causa que, mano, esse é mó barulho chato. Uhum, verdade. Ó. Tá, aqui ele já caiu, né? Cara, com certeza. É. Você viu que ele fez uma farm muito doida com uma raposa? É, mas foi mó barulheira, né? É interessante. Tipo, falando nisso, eu até botei aqui uma azareia dele de volta, as terras dele aqui no baú de volta, e tem franguinho, tem tudo, né? Não, então, nossa, da hora demais. Tá, ó, o que você acha de a gente fazer o próximo seu Pedrux? Olha, eu tenho mais um, dois, eu tenho seis neves. Vamos fazer no Pedrux, depois a gente sai buscar mais, então, que aqui pertinho tem qualquer lugar mesmo? Uhum. Ó, como a casa dele aqui é pequenininha, velho, você só quebrar o bloco da frente, certeza que ele vai cair. Cara, vamos quebrar só o bloco da frente, vamos ver. Mano, se ele cair com um único bloco, ele tem que ser muito ruim, né? Ó, eu caí com um único bloco, qual foi ele? Ó, se a carabuça serviu, você tá aí, ó. Tá, deixa eu sair daqui, deixa eu sair primeiro. Tá, deixa eu botar os blocos dele num baú aqui de volta, né? Só pra, né? Olha, você viu que a primeira metista dele tá aqui? Então, velho, tava mó se gabando da metista. Agora tá metido, né? Tá, sobrou os 5, ó. Eu acho que no Bruninho você não vai conseguir, porque ele ainda tá construindo a casa dele. Então, tipo, provavelmente não tem aonde se camuflar. É, muito provavelmente ele não tem uma porta ainda, né? Deixa eu ver. É, não vai ter, não. Você sabe onde ele deslogou? Mano, pior que eu não faço ideia, LG. Não faço ideia mesmo. Tá. Mas ele realmente também não tem porta, cara. Tem a entrada aqui, mas não tem porta. Aquele projetinho que você comentou comigo, ele vai ter que remover essas casas aqui de villager? Provavelmente, por quê? Até aquela ali mais longe? Ah, não sei. Não sei dizer.
Porque ia colocar na porta de alguma casinha só pra daqui a vários episódios alguém cair de bobo. Dá pra colocar, mano. Tem essa aqui, ó. Aqui, ó. Nessa aqui, ó. Você acha que essa aqui é uma boa? Mano, a pessoa tem que ser muito distraída pra cair nessa casa, velho. Cara, eu acho que vai ter alguém bem tongo que vai cair. Opa, aqui. Pronto. Ó, Apu, sabe como você faz pra deixar mais camuflada ainda? Como? Você bota ó, virada a porta. É, igual eu fiz na sua, porque eu inverti a sua porta pra você cair. E funcionou. É mesmo? Nem tinha reparado, mano. Viu? Tá, mas Apu, a casa do House é meio grande, então vamos rapidão ali do outro lado, vamos pegar um pouquinho de neve, que eu só tenho duas, né? A gente faz a trollagem. Ah, beleza. Deixa eu... Cara, se mesmo assim tu caísse, eu juro que eu ia ficar muito triste com você. Sério mesmo. Do fundo do coração. Eu vou fazer uma bota de couro pra mim. Eu não aguento mais. Ah, não, isso, não. Sai. Tá, vai. Vamos pra casa do Hard. Vamos pra casa do Hard, que você tá aprendendo esse esquema. Oh, mas de verdade, tu caísse, eu ia ficar bolado contigo, pô. Vai falar, poxa, mano. Já tô treinado, velho. Você tá louco? Tô jogando com um cara desse nível, mano. Desse nível. Ô, toma cuidado que talvez o House seja em casa, velho. É, ó, duas coisas importantes. Uma, se você apertar tab, a gente tava certo, ó. Tá cinzinho o nome. O Delete tava realmente ausente. E a outra coisa verdade. É que o House, ele tá fazendo eventos ao vivo milionários, né? Então tem que tomar cuidado. Cara, mas eu acho que ele tá trabalhando num projeto no Nether, velho. Ele não deve estar por aqui, não. Ele perguntou pra mim onde o portal do Nether. Então acho que é uma oportunidade boa, né? Mano, é perfeito, eu diria. Cara, a casa dele é tão fácil que, tipo, ele tem que subir bloco pra primeira vez. Ele já vai ter que cair logo de cara. Ó, Apu, na moral, a casa do House merece. Pera aí. Merece, mano. E você sabe que vai ter mais de um lugar que eu vou colocar, né? Já percebeu, né? Mano, maldade. Ó, Apu, armarinho aqui. Apu, mas olha aqui que eu fiz. Mano, isso sim é maldade, velho. Ó, eu vou trocar de lugar a porta do armarinho dele. Vou colocar. Será que ele não vai perceber, não? Eu acho que ele não vai saber, não. Ó, eu vou colocar as slabs tudo de volta aqui, porque dele é só ele quebrar e colocar de volta, gente. Ó. Tá, onde mais? Você quer colocar alguma? Mano, eu não quero. Eu limpo minhas mãos. Minhas mãos estão limpas ali. Não, tá ali bom. Apu! Não, você não vai colocar na escada. Aqui. Cara, na escada é muito legal. Porque a escada você sempre sobe olhando pra cima pra subir mais rápido, não é? É verdade, mano. Maneiro. Gê, agora a gente vai ter que fazer um trabalho em conjunto. Vem cá, desce aqui. Tá, pera aí, deixa eu só colocar de volta esse bloquinho aqui pra ele pegar depois. Yo! O quê? Mas aqui fica muito na cara, LG. Guarda no baú dele, velho. Aí ele não perde, não, ó. Fechou. Eu coloquei no baú, então. Ó, vem cá. Sai lá pra fora. Tira a bota. É um pedido de amigo, tira a bota. Pera aí. Eu quero até tentar usar aquele bodzinho lá pra ver como que vai fluir essa situação. Calma aí. Não, eu quero que você me dá a bota pra mim atravessar, LG. Vai, pô. Tô de olho. Aí, agora eu posso atravessar de boa, ó. Ah, que situação. Toma, pronto. Aqui, toma, tá, bota de resenta, quero não. Tá, calma aí. Mas e aí, conseguiu aloprar com todo mundo da Irmandade, então, já? Ah, mano, sobrou alguma. Vai ser uma maldade no meu coração sobrando. Deixa eu pensar, calma aí. Deixa eu ver se eu me dou por satisfeito. Eu acho que você pode colocar o mano do Bruninho, já que você não botou nada na base dele. É, eu acho que o Bruninho, ele é da Irmandade também, ele não pode ficar escondido nessa situação, né? É, com certeza, velho. Cara, na real, sabe o que eu vou fazer? Já que o Bruninho não tem casa, eu vou gastar todas as devs que sobrou na casa dele. Meu Deus. Você consegue fazer uma porta de spruce pra mim? Claro. Lagosta. Meu Deus. O quê? Ele não vai cair nisso aí, ele. Bota a porta dele ao contrário aqui. Agora vai, Apu. Agora vai. Cara, que ele deve ser. Ele vai acabar achando que foi ele que colocou e vai cair. Cara, eu boto fé. Eu boto fé também. Se o Bruninho não tinha porta na casa pra trollar, agora ele tem. Então, ó, se essa porta se manter ainda, ele tem que me agradecer, teoricamente, né? Bom, é, eu acho, né? É, bom, deixa eu sair, ó. Deixa aqui nos baús dele aqui, guardar esse item que a gente pegou, né? Tá bom. Agora, Apu, tá de presente. Ficou 3 pra mim. Bom, obrigado pela ajuda. Agora a gente só tem que... Não. Isso é tudo culpa sua, invenção sua. Eu não tenho nada que ver com isso. Só acompanhei ele. Tá bom, ô senhor medroso. Ô bundão, obrigado pela companhia de uma coisa que eu fiz, porque você é um medroso, tá bom? Ó, se você precisar de mim, saiba que eu estarei trabalhando. Valeu, LG. Tá, e se alguém perguntar, saiba que eu nem entrei hoje, tá bom? Ah, tchau. Não sei de nada, valeu. Nunca vi, valeu. Bom, galera, então eu declaro a nossa trollagem um sucesso total, porém, se você quer ver o resultado dela, é muito importante que você passe no canal de todo mundo e quando eles forem caindo e for aparecendo no vídeo, por favor, comenta pra mim e conta pra mim que eu preciso ver isso. Enfim, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês amanhã. Tá aparecendo aqui no card pra você 2 vídeos, sendo a playlist de Irmandade e mais um vídeo pra você assistir. E é isso, é nóis, falou e...